eu não sei de onde ela tira tudo isso. A Dai, semana a semana, eu vejo que ela se posiciona de acordo com o que ela quer atrair para ela no jogo. Discordo totalmente de tudo que ela fala. E ela, sim, é falsa. Porque ela vai atraindo, como exatamente está escrito, tudo que ela quer, conversa, é simpática. A gente se afeiçoa e na hora certa e na semana que ela quer causar algo dentro do jogo e na casa inteira, ela faz. Então, isso pra mim é dupla personalidade, na verdade, não é nem falsidade, vai além. Eu discordo, não sou isso, sou essa pessoa, sou verdadeira, não preciso ficar agindo como ela age pra aparecer e nem me posicionar e nem dizer se eu tenho medo ou se eu tenho coragem. As minhas atitudes aqui dentro é que vai mostrar se eu tenho medo, se eu tenho coragem, se eu gosto de uma pessoa, se eu gosto de outra. E pra mim, ela é falsa e tem dupla personalidade. Ok. Vamos seguir mais.